Timóteo. Eu sou a Esther e nós somos os Batchuquinhos. E hoje a gente vai encontrar os ovos de Páscoa. Então vamos lá. É pintar o ovo, pessoal. E a gente tem tintas e os ovos. Agora vamos escolher a cor. Eu escolhi essa tinta que ela é mais bonita. E eu quero escolher essa. Aí eu vou quero escolher vermelho. Eu vou pegar esse. Vou pegar três. E agora essa. Vou pegar essa. Thank you.
Pera aí. Vai, papai. Vamos ver se o Timóteo dá conta.